trollar a minha amiga. Antes eu estava conversando, mas eu vou começar a trollar ela. Vou começar a falar palavras assim difíceis. Aqui. Vou escrever um monte de palavras aqui. Vou mandar mais palavras e apertar aqui ou outras coisas. Até o final do vídeo. Ainda muitas palavras aqui e outras aqui. Vamos ver o que aconteceu. Aqui eu escrevi pra ela, valendo. Aí o que? Nada. Vamos ver o áudio que ela mandou. Você vai ver. Se você não falar o que você vai ver. Ela, tipo, uma coisa aqui, né? Mas não vou falar nada pra ela. Vou fazer outra coisa, brincadeira aqui com ela. Vou escrever, mana, é urgente. Ai, achei errado. Oi. Eu vou falar pra ela que eu tô gravando. Vou falar pra ela que eu tô cagando só. Ela vai se aborrecer. Vamos ver como é que ela vai. Não parou falar. Eu acho que ela não vai ficar carregando ele, pessoal. Vamos ver o que ela vai falar. Ela mandou um áudio, pessoal. Vamos ver. Ela não sabe nem que eu tô trolando ela. Aí, pessoal, tomara que ela veja. Enquanto eu vou ver aqui. Eu vou mandar. Oi. É urgente. Eu tô o quê? Cagando no vaso. Pessoal, aqui é a foto do perfil dela. Aqui é ela. Aqui são a família dela todinha. Aqui está tudo dela. E aqui está tudo dela. Meu nome é Creme de Chocolate Branco. Aqui, caramba. Vou ser aqui, eu vou ter que carregar mais rápido. O tipo, é sério. Pessoal, são 11h40 da noite e eu estou acordada fazendo um vídeo pro canal trolando minha amiga. E ela tá acordada. Ela é minha amiga da escola, pessoal. E ela só fica bagunçando comigo, porque eu escrevo, às vezes eu escrevo meio errado, aí ela fala, tá vendo? É isso que falta de estudo. Ela fica enchendo minha paciência. Pessoal. Tá, pessoal, agora fala pra ela mandar um oi que eu tô trolando ela. Manda um oi
Aí, pessoal, para o vídeo. Aí, pessoal, vai ver como é que ela vai reagir. Eu falei que eu tô cagando no vaso. É sério, manda um oi para o vídeo. KKKK. Bora ver o que ela vai falar. Sua. Então, pessoal, isso foi o vídeo, pessoal. Tomara que você goste e deixe o seu like aí, que eu faço outro vídeo com outra amiga minha. Até